Comerciantes de Monte Alto também são alvos de criminosos. No centro da cidade, nem câmeras de monitoramento inibem a ação dos bandidos. Foram dois roubos no intervalo de um mês. Um prejuízo que a empresária ainda não parou para contabilizar. No último ataque à loja de roupas que fica aqui no centro de Monte Alto, os criminosos estouraram a vitrine e levaram tudo o que foi possível. Uma ação rápida. Porque é muito revoltante. A gente trabalha e aí acontece isso aí, eles vêm e levam. As câmeras e o sistema de alarme do estabelecimento não foram suficientes para inibir a ação. A próxima medida vai ser a instalação de barreiras físicas para evitar o arrombamento. Eu vou fazer da minha loja uma cadeia. Eu vou pôr grade, porque não vai ter jeito. Infelizmente, essa beleza que é essa transparência pelo vidro, à noite vai ficar fechado, infelizmente. E os comerciantes da região central não têm paz. Nessas imagens do circuito de segurança do varejão, é possível ver a ação do bandido oportunista. O furto aconteceu no início da manhã, antes mesmo do comércio abrir. O rapaz já estava me manjando já, né? Ele pegou e entrou abaixadinho ali e pegou o dinheiro do caixa. A hora que eu virei para cá, que eu vi o caixa aberto. Na ocasião, o prejuízo para o dono do estabelecimento e dificuldade no registro da ocorrência. Além da descrença na possível punição do responsável. Você liga para a polícia, vai cair numa central, eles vão fazer uma investigação de você. Vão perguntar tudo para você e você acaba ficando até acuado, entendeu? E a polícia não vem, porque eu levei as imagens, minhas imagens são bem claras. Algumas medidas de segurança já haviam sido tomadas no passado. No principal corredor comercial da cidade, aproximadamente 8 anos foram instaladas câmeras que captavam imagens em 360 graus. A central de monitoramento ficava na sede da Guarda Civil Municipal. Mas o projeto, financiado pela Associação Comercial, não teve incentivo e acabou sendo perdido. Hoje, os equipamentos estão desativados. Essas câmeras hoje não estão em funcionamento, porque as câmeras já estão ultrapassadas, a tecnologia delas já é antiga, necessidade de fibra, necessidade de infraestrutura e fibra ótica e também dessas câmeras de alta resolução. E também uma central de monitoramento, pessoal capacitado, né, para assistir essas imagens. Exatamente. Quando nós adquirimos essas câmeras e foi doado para a prefeitura, quem ficou incumbido dessa tarefa foi a Guarda Municipal. No envolvimento da associação, o presidente cita a contribuição à Guarda com 2 motos que também estão fora de uso. E nós fomos cobrar, como a gente tem a Guarda Municipal, cobramos o prefeito. A respeito das motos, do monitoramento, o que ele nos pediu há pouco tempo atrás, que ele tá criando a Secretaria de Segurança Pública Municipal, onde terá um diretor e um secretário. Então, ele nos pediu até janeiro para a gente, que nós iríamos, inclusive, retirar as motos e voltar para o patrimônio da associação. Eu acho que a prefeitura deve fazer isso, demorou para fazer isso, e nós estamos... Eu vou pedir muito encarecidamente, porque o nosso prejuízo é grande, a gente paga muito imposto e, além de tudo, eu tenho que pôr guarda agora diariamente. O Conselho de Segurança da cidade se reúne todos os meses. Entre as reivindicações, o aumento do efetivo da Polícia Militar para o patrulhamento das ruas e a reativação das câmeras com central de monitoramento. O relato é de falta de segurança também no Distrito Industrial da cidade. Thaís Mantoani, de Monte Alto, para o Jornal da Clube. A Polícia Militar disse que faz patrulhamento ostensivo e preventivo na cidade para diminuir os índices de criminalidade e que os casos que aconteceram no comércio foram estudados e o trabalho vai ser reforçado.